Olha, governadora Fátima Bezerra, olha o que é que a senhora está fazendo com os pequenos comerciantes do Rio Grande do Norte. Olha, infelizmente, aqui na minha empresa eu vou ter que, ó, demitir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pais de famílias. Então isso aqui não é só 15 pessoas não, isso aqui envolve a família também. A senhora está fazendo esse lockdown com os pequenos comerciantes, pequenos empresários que dão um emprego na região de Nísia Floresta. A gente tem um prefeito que fez de tudo pela gente, só que a senhora tirou da mão dos municípios e agora é só a senhora que manda no estado todo. Que isso aí o STF tinha dito, quem manda é o governo e os prefeitos. Só que a senhora tirou da alçada do prefeito e a gente ficou à mercê da senhora. A senhora lançou uma linha de crédito que saiu essa semana na televisão. Quando a gente vai preencher o cadastro, é tanta burocracia, tantas certidões que a senhora pede, que de 100 comerciantes, eu acho que 6 vai tirar esse empréstimo que a senhora está dando, essa linha de crédito aí, certo? E os demais, está aqui, meus amigos. Infelizmente, está aqui a real situação do Rio Grande do Norte que a gente está passando, é essa daqui, viu?